retornar à mesa guarda, né? Aí Luiz me retorna à mesa guarda, vai. Me retorna, eu sou conquista na guarda qual? Se não vai na mesa guarda, eu bato. Ele de quarto. E trava. Ah! Ele tá falando, não esqueço o quanto, não esqueço o bar, eu tô com qual? E que o bolo? Ok, entra avante. Estamos no momento. Mesa guarda. Novamente. Estou de guarda passada, não? Que é sutiã, vendo tanta gente, né? Que o Luiz retorna a guarda, vai. Está cozido.